Hi guys! Dessa vez vamos descobrir por que esse teclado aqui, o ACOTAC 75HI, tem se tornado o maior sucesso de vendas ultimamente e é visto por muitos como o melhor custo-benefício da categoria. Vou mostrar para vocês os prós e os contras desse teclado e detalhar suas características. Abrindo a caixa, temos aqui o teclado, cabo USB-C, o extrator de keycaps e o manual. Tudo básico até então. Analisando seu visual, a sua pegada é bem tradicional, sua construção em plástico bem sólido. Olhando precisamente, não temos nenhum logotipo visível nas laterais ou em cima, um visual bem clean. Embaixo podemos ver a entrada USB, nessa entrada aqui não me agradou muito por não ser tão prática quanto uma entrada de um teclado mais simples, mas temos aqui ainda esses canais que levam o cabo organizado para as laterais. Eu achei um tanto inútil todo esse esquema. Acho que eles queriam fazer um meio termo para agradar quem usa o PC na direita ou o PC na esquerda do teclado. Só algo assim para explicar isso. Uma porta simples na parte traseira não nos faria perder alguns centímetros preciosos de cabo embaixo do teclado. Outra coisa estranha que me chamou a atenção foi essa chave seletora aqui. Aqui podemos escolher entre o modo Mac, Win ou USB, mas eu pergunto se isso seria realmente necessário. Ou será que a ACO tinha planos de fazer alguma versão sem fio desse teclado e desistiu? Faria mais sentido essa chave seletora. Agora, analisando o tamanho desse teclado, podemos notar sua principal característica, que é o formato 75%, o que agrada a grande maioria das pessoas, já que não irá precisar ficar a todo momento usando teclas combadas como o FN mais alguma coisa. Aqui temos mais teclas dedicadas, como as setas e os comandos de F, por exemplo, o que facilita muito a digitação, principalmente se você pretende usar para trabalho. Esse teclado já vem com um bom ângulo de inclinação em sua base, mas ainda assim temos os pezinhos com mais 2 níveis de ajustes, ponto positivo para o TAC 75. As keycaps são no estilo Chair Profile e Side Printed, com os caracteres nas laterais da keycap, dando uma característica minimalística para o teclado e permitindo que a luz do RGB seja suave e precisa na iluminação noturna. Ainda sobre as keycaps, elas são em PBT Double Shot, o que garante uma longevidade para os caracteres que não irão se apagar com o tempo, mais um ponto positivo para o cara de hoje. Quanto ao modelo de switch que veio nessa versão, é o Astro Glare, que é um switch linear. Ele começa mais leve e fica mais firme no final. A lubrificação de fábrica ajuda muito para diminuir o ruído e manter a suavidade do clique. Com ele, poderemos alcançar um Rapid Trigger de até 0.005 mm, o que é incrível para um teclado deste preço. A outra versão com switch Astro Aim, o Rapid Trigger vai até 0.01, então esse é um pouco mais rápido. Se você joga jogos como CS ou Valorant, por exemplo, isso pode te dar uma boa vantagem, mas já adianto que pode levar um tempo até você se acostumar. Chegando na parte interna desse teclado, vemos que ele tem um mod entre a plate e a PCB, estilo sanduíche, para reduzir o ruído do switch. Sua PCB é de policarbonato e os estabilizadores vêm pré-lubrificados de fábrica. No fundo, ele tem uma camada de foam para absorver o som e evitar aquele barulho oco em espaço vazio. Poderia ser melhor, mas pelo preço absurdamente barato desse teclado, está de bom tamanho. Quando se fala de teclados magnéticos, o drive para configurar o teclado se torna fundamental. Esse pode ser online, o que dispensa instalações de programas no seu PC. Aqui podemos notar que temos bastante opções de configuração. Vamos dar uma olhada nos principais recursos. Vemos que podemos fazer mapeamento das teclas, configurar macros e controlar o RGB. Até aqui, tudo que um teclado convencional consegue fazer. Agora essa é a parte mais importante de um drive de um teclado magnético, onde nós podemos configurar o ponto de atuação das teclas. Podemos escolher configurar de uma por vez, clicando aqui, ou todas de uma vez nessa opção. Esse switch oferece um ponto de atuação que vai de 0.1 mm até 3 mm. Ou seja, se você escolher deixar em 0.1 mm, o teclado ficará realmente sensível. A tecla irá acionar assim que você encostar o dedo nela. Já se deixar o ponto mais baixo, ela vai acionar quando chegar no fundo do espaço de atuação.
Aqui você pode escolher o ponto de Dead Zone, onde nada irá acontecer. Mas a brincadeira fica séria quando chega no Happy Trigger, onde, acionando aqui do lado, nós temos a opção de ajustar o desacionamento inicial em 0,005 mm, o que é muito absurdo para um teclado deste nível. Além disso, ao invés de esperar a tecla subir até um certo ponto para resetar, o software detecta a subida automaticamente. Eu não sei se conseguiria me acostumar com isso, mas é realmente interessante ter essa opção aqui. O modo non-stop garante que o gatilho esteja sempre pronto para reativar, independente de quão fundo a tecla esteja pressionada. Aqui nós temos o DKS, que nos permite configurar até 4 funções para a mesma tecla, baseado na profundidade do clique. Por exemplo, se clicar leve ele anda, se for mais fundo o personagem corre. É interessante também. O Mod Tap é uma função bem parecida. Você também pode configurar mais de uma função para a mesma tecla, mas aqui a diferença seria entre clicar ou manter pressionado. O TGL faz a tecla funcionar como um interruptor. Você clica uma vez e ela fica segurada virtualmente até você clicar de novo. O Snap Key é outra função bem interessante, onde nós podemos pressionar A e D ao mesmo tempo e escolher qual comando o sistema irá priorizar, o que deixa a movimentação em jogos bem mais ágil. É importante tomar cuidado em que jogo você vai ativar isso, pois dependendo do jogo pode não ser permitido. Nesse outro menu, temos aqui a opção de escolher o polling rate, que vai de 125 Hz até 8000 Hz. Uma dica importante que eu deixo aqui é sempre calibrar assim que você pegar o teclado, e sempre que estiver sentindo ghost ou sentir que ele está falhando. Apesar de seu tamanho ser muito bom para digitação e trabalho, o ACTAC 75 foi claramente projetado para jogos. 8000 Hz de polling rate, excelente Happy Trigger, scan rate de 128 kHz, aliado com a sensação leve para digitar. Pode fazer seu desempenho em jogos subir de nível se você está vindo de um teclado convencional. Durante o uso, não notei nenhum tipo de atraso ou falha, sempre tudo muito preciso e rápido. Uma vez que você acha a sua configuração ideal nesse tipo de teclado, você realmente sente que está conseguindo fazer o que quer, sem um teclado limitando sua movimentação no jogo. Então eu diria que se você está procurando um teclado entre 200 e 400 reais no mercado nacional, eu realmente diria que o TAC 75 é uma excelente opção para ser considerada. Eu deixarei o link para a compra aqui na descrição, tanto no AliExpress como no Mercado Livre. Se você tem alguma dúvida sobre esse teclado, pode deixar um comentário abaixo que eu vou tentar te ajudar. Não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Isso foi tudo por hoje, vejo vocês nos próximos vídeos, fique com Deus e até mais.